Oh!
Parceiro, parceiro, será que você consegue chacoalhar aqui que essa folha tá bem na frente? Um de Vai vocês. catar na de cima, né? Tá bem na frente. Yeah.
Vamos!
bola, toma a bola. Ai, Jesus! Calma, Dominique. Calma a bola, que vai estar ganhando. Calma, vai, vai. Ei, vira o lado. Professora, professora. Boa bola. Boa bola. Boa, professora. Olha as cores, olha as cores. Vai ter que ter calma agora. Vai ter que ter calma agora. Se posiciona, organiza aí, caralho. Ô, Russo, abre pela direita. Deixa o cara no ataque. Vai na linha, vai na linha. Vai na linha. Vamos, rapaziada. O bicho tá 0-0 aí.
Vamos lá, vamos lá. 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 Vamos lá, vamos lá.
consegui, que era 7,40. Mas era, eu vim lá por lá. Então, 8,50. Lembra que vem! Calma, Ruth! Eu vi,
Deu, deu!
Capricha! Até o final! Thank you.
aí ele trabalha. Ele chega na casa. E esse aqui, esse aí, Oh!
tirar daquele biogão, acabou de tirar. Aí eu vou tirar os arranhos. Essa aqui é igual, virou ou não virou? Virou. Tava,
Thank you.
Thank you.
Thank you.